dia, domingão, 2h30 da manhã. Eu ia acordar às 3, mas ontem eu fui dormir bem cedo e já pulei da cama. Então, vambora, bora trabalhar. Pronto para partir. E vamos começando o nosso dia. Falar uma coisa para vocês. Que maravilha, estamos aqui na Rota 17. Passamos, paramos em Nova Jersey. Nós vamos lá para Jazy, lá em cima. Antes de Champlain, onde tem a fronteira com o Canadá. Vamos passar a Adirondacks. Passar o lugar que foi perto do local que foi as Olimpíadas de Inverno de 1980. Até lá é o Centro de Treinamento Olímpico dos Estados Unidos, um dos centros, né, de treinamento. E não adianta trabalhar, domingo de madrugada é delícia, não tem um carro na rua, não tem trânsito. Lógico que pode ter os doidos tirando racha, né? Nova York já, assim, 2, 3 da manhã, você encontra os malucos voltando das festas tirando racha. Mas aqui em Nova Jersey, que maravilha, estrada vazia, você só na velocidade de cruzeiro, 60 milhas por hora, dá 95, 96 quilômetros, só de boa. Tranquilo, sossegado, passando todas as concessionárias aqui, a região toda concessionária aqui de Hansen, né? A Mazda ali, BMW aqui passando, a gente vem entregar essa BMW, a McLaren aqui também, já filmei à esquerda aí essas luzes, as McLaren fica tudo lá de fora, Toyota direita, ó, o pátio da Toyota já melhorou, mas tá usado também. 138 galões, hein? 662 dólares. Agora tem que tirar aqui para abastecer o Ala 32 aqui direto da bomba. Tem que bater ali, né? Para zerar. Aí eu preciso usar as duas mãos agora aqui, ó. Limpamos o vidro do caminhão quando saímos. Mostrar uma coisa aqui, esse posto é pequenininho. Nós estamos em Castle on the Hudson, Castelo no Hudson, perto da capital do estado de Nova York. Então essa bomba tá com a faixa aqui, ela quebrou. E como o posto é pequeno, olha, então esse cara, ele parou o perebilte dele aqui na frente da bomba para poder dormir. E o cara do cascata atrás também. Então é assim, né, o cara tem que parar. Obrigatório fazer as 10 horas de descanso. Tem que fazer isso aqui, ó. Nós estamos de vanzinha. Não é novidade. Como o Herbinho falou, o cara da concessionária aqui lá de cima, ela vendeu umas 300 vans. No passado ele chegou a vender também umas 300 para uma estatal lá de Montreal, na fronteira com o Canadá. Aí umas 300 vans, quase 300, dá quase 100 cargas. São 100 caminhões aí para ficar subindo. Joguei para frente, não consegui fechar o flip aqui, ó. Caramba, acordar todo mundo. Joguei pra frente a van mesmo. Falando aí pra não ir embicada. Lembra que é sempre pra traseira aqui? Não é nada. Olha quanto tá custando o maço desse carro: 11 dólares 56. Se for fazer aquela conversão, é um maço, hein? Uma carteira, dependendo do estado que você, como você fala. Fazer conversão dá mais de 55 reais. O cara fuma um maço por dia, 55 reais no bolso. É dinheiro, hein? Aqui vamos dizer que é uma refeição, até menos, porque um Subway completo já tá dando 15 dólares, 13, 15 dólares. Se for fazer comparativo assim por um lanche. Agora podemos falar que amanheceu. É bom dia pra todo mundo. E já temos aí 2 horas e 7 minutos até lá em cima, 2 horas e 10. Mais ou menos. Porque o Google Maps aqui pra cá fala 2 horas e 7. Já o Garmin já estamos com 2 horas e 16. E o Google, se for ver a média aqui, ele faz a média de 70 milhas, 71 milhas por hora. O limite é 65. Tudo bem que você anda 5 acima, mas o caminhão, na hora de subir, vai diminuir um pouquinho.
Aqui, ó, Interestadual 87. Isso daqui é o caminho para Montreal, no Canadá. Praticamente aqui, domingão, quase tem movimento. Só se for verão, pessoal. Domingo voltando dos lagos, aí tem uns lagos aí pra cima. Ou no inverno também esquiando, mas mesmo assim é. A população aqui é baixíssima, aqui, ó, baixa. Aqui, ó, Saratoga, cassino, corrida também, corrida de cavalo. A saída aqui, ó, Lake Placid, centro de treinamento olímpico dos Estados Unidos. Esse branquinho na lateral aí é neve. Ah, então esse microfone aqui chegando na concessionária. Cadê as vans? Ó, a guia tava vazio aqui. No primeiro lote não tem ninguém aqui não. Arriving at Bradley Ford on the right. Bora descarregar. Mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? A picape tá zerada, não tem nada. Não foi capotamento, bateu na cegonha. Pera total aí o teto ali. Tá tudo arranhado, amassado. É, isso daí não foi nós não. E olha que aqui pra cima de Nova York tem viaduto baixo, hein? O cara ia estar muito alto com vontade. Olha lá, tem vida até pro lado de dentro aqui. No painel ali. Agora o famoso jogar na caixinha. Já vai as vans, já foi assinado. Cadê? Eu assinei, né? Já assinei, mano. Tá escrito até aqui, ó. Drop keys here. Acabou. Confirma se desceu mesmo, se caiu, né? Porque tem uns que dá entala. Tem vezes que eu já cheguei em concessionária BMW. Tá frio aqui em cima, viu? Tá negativo 2, menos 2 graus. Eu chegar na BMW, a chave do cara ali entalada. Eu fui lá e toquei pro fundo. Porra! E aí pra casa, 5 horinhas de telar. 5 horas e 7 minutos, tá falando. E nossa, já é um bom tempo que eu não senti o frio que eu tô sentindo. Deve ter uma dozinha, pô, negativo. Boa, que de congelar. Congelou a perna, congelou o peito. Tô de moletom gorro tudo, mas tá um ventinho. Sensação que deve estar de menos 2, menos 5, fácil. Ó, pequena cidade de Chase. A galera tá na igreja, o que for, também com esse frio. Verão, né? Tá tudo no lago aí. O lado esquerdo aqui tem um lago aí, o lado Champlain. Vários locais pra você parar, botar o barco. É até o lugar que eu passei aqui, uma vez que eu passei aqui, eu falei, tinha que conseguir um acostamento bom, jogar o drone. Eu acho que aí o drone conseguia chegar até o lago. Quer ver onde eu tô aqui, ó? Deixa eu ver. É isso mesmo. E o lago aí à esquerda é divisa Nova York com, como é que fala? Com o estado de Vermont. Aqui, ó, coisa, negócio de maçã, Chase Orchards. A sorveteria tá fechada. Estábulo, né? Das antigas aqui, ó. Ah, não, é. São as árvores de maçã. Ali atrás estava a empresa de maçã ali. Que maneiro. Então vambora, vamos tocar esse barco, hein? Vambora, 5 e 5 até lá, 5 horas e 5 minutos até lá embaixo, New Jersey. Sai daqui. Atrás está o Canadá, né? Se fosse a noite, dá até pra ver as luzes de Montreal. Ali de Vermont, ali quando tá do outro lado do rio, quando passa na montanha, ali você vê as luzes de Montreal, né? Da província de Quebec. Aí, esse lago à direita é onde eu soltei o drone aqui. Acabei de soltar o drone. Só que eu tentei filmar ali 5 segundos atrás, a GoPro não ligou no automático. Tirar e botava.
dar um, tirar e colocar a bateria. Mas olha aqui, ó. Aí filmei a casa do camarada e a direita a montanha aqui, ó. Esse lago aí, todo congelado à direita aí, ó. Tá branquinho, branquinha. Bem maneiro. Já tava estudando pra parar aqui há muito tempo. Aí eu falei, não, tem que ser hoje que o vento tá bom. E a temperatura tá legal, não tá quente. Tá frio, bom pra deixar os motores do drone funcionando. E olha esse Mavic 3 aí, pô, ele funciona bem, viu? Acabou a sessão do drone ali, meus dedos congelando. Agora passa caminhão. Quase não passou caminhão quando eu tava filmando. Até que eu tava no lago ali, tentando ver as casas ali. Então, cara, tem uma casa ali na beira do lago congelado, bem maneiro. Chegamos no domingo. Hoje é domingo, é o primeiro dia só da semana. Chegamos, pelo menos por aí completamos. Temos carga. Limparam lá a BMW. Eu vou. Na madrugada eu vou lá pra Baltimore pegar a Honda. Vou descer tudo aí, né? Descer mais 3 horas vazio. Calorzão, óculos embaçando. Estamos aqui no Lincoln, Alabama, na planta da Honda. Infelizmente não tinha mais carro. Estou saindo com 5 paradas. O inventório está fraco. Nada no caminho. Nós vamos subir para Ashland, Kentucky. E depois 3 paradas em Cincinnati. Nas 3 rondas de Cincinnati, Ohio. E o final, Dayton. Vamos levar só 7 unidades. E já estamos suando. O cara está com a Loa também zerada. Quarta carga dele. Aí fiquei explicando algumas coisas pra ele, apesar de ele profissional de anos, trabalhar na empresa mais tempo que eu, mas é aquela ideia pra ser mais rápido, né? Como eu já tô quase 1 ano com a Lor, vai fazer o quê? Maio? Já também abril? Ano que vem vai fazer 1 ano que eu voltei aí depois da operação, e 1 ano com esse caminhãozinho, hein? Esse caminhão tá dando só alegria aqui, esse perebete, hein? E ele tem a Lor cheio de luzinha, dá pra perceber na lateral aí, muito bom. Vamos botar o último carrinho aqui. Aqui nós vamos levar só 7. Agora que nós aprendemos a fazer 8 para a hora, hein? A gente quer 8, ganhar mais, né? A gente ganha por unidade. Essa é a ponte que nós usamos o drone. Sempre quis parar aqui, mas hoje eu tô, graças a Deus, eu tô com tempo. Ainda vamos parar para abastecer e tomar banho. Temos ainda 5 horas e 23 de volante, mas no total dura 5h57. Então nós temos aí 44 minutos além da, para não consumir as horas de volante, né? Mas se consumir também, tá bom. 5h57 on dure. É o que vier primeiro, né? Sim. Eu posso trabalhar mais 5 horas e 57 minutos, mas dessas 5h57 são somente 5 horas e 22 minutos para dirigir. Foi aqui que o senhor tomou drone aí, nessa lagoa, nesse pond, nesse lago aí. Pessoal pescando. Os outros 2 pontos ali atrás, ali onde tem a estrada também, é proibido estacionar. Aí, daí, vambora. Aqui nós estamos subindo. 17 quilômetros, a gente chega ali na 59 Norte.
Isso aqui é o norte da planta, né? Lincoln, Alabama. Aqui, então a gente corta para pegar, corta aqui por dentro para pegar a intestadora lá em cima. Aqui, ó, um caminhão, um cavalinho cegonha aqui. Será que foi acidente? Ele tá meio torto. Aqui, ó, passando a intestadora 40, aquela que vem lá de baixo, na Califórnia. Saiu em vários vídeos, vai até aquela no norte, no litoral. E saindo aqui em Knoxville, Tennessee, vão pegar 75 Norte. A 75 Norte, vocês lembram em vídeo ali, quando a gente está em Detroit, ali perto de Detroit. Ela passa por Detroit, na verdade, ali do lado daquela ponte da Ambassador, que vai para o Canadá. Então, é, passa Cincinnati, Ohio. E nós passamos ali hoje de manhã, na rodoviária de Atlanta. Ela corta Atlanta, 75, e passa lá por Tampa, na Flórida, termina lá no sul da Flórida, no, mas do lado oeste, né? Não do lado de Miami. 75 corta de norte a sul. Lembrando, né, que as interestaduais americanas, os números ímpares são norte a sul, então fica fácil. Os números pares, leste a oeste. E ela começa ali, a interestadual 5 ali na costa do Pacífico, e a numeração vai subindo. E lá na costa leste, onde nós estamos ali perto de casa ali, é a interestadual 95, né? Que é Miami até Ponto no Maine, divisa com o Canadá, que nós já fomos ali também levar os carros pro Canadá. E aí eu filmei ali o final da 95, né? Começa lá em Miami, vai estar lá em cima. E no caso das números pares de leste ou oeste, lá embaixo tem a interestadual 10. A 4 passa por Orlando. E a 10 ali começa em Jacksonville, no Atlântico, e termina lá em Santa Mônica. Lá, a 10 é lá perto de Santa Mônica, lá em Los Angeles, na Califórnia. E aí vai subindo aqui, nós estamos na 40, 80, aquela ali perto da minha casa, ali perto de Nova York, né? Começa e termina lá em São Francisco. E vai a numeração todinha aí. É assim que se forma o sistema de interligação dos Estados Unidos, né? 75 Norte, nós vamos subir. O próximo estado é o Kentucky. E depois a gente pega 64. Acho que é isso, interestadual 64. Nós vamos cortar leste para ir na cidade de Ashland, no Kentucky. Apesar de que a 75 aqui já chega em Cincinnati, né? Três paradas vão ser em Cincinnati. Nós temos 5. Uma é no Kentucky, três rondas de Cincinnati, Ohio. E depois uma na cidade de Dayton. Que até, se eu não me engano, é onde nasceu os irmãos Wright, né? Onde falam que eu, junto com o Santos Dumont, inventou o avião. Pegar aqui 75 Norte. Vamos entrar no Kentucky. Tá aqui, ó. A cor do asfalto, a diferença, ó. Até nisso dá pra ver pela diferença do estado. É milha zero aqui, ó. Bem-vindo ao Kentucky. Aqui tem uns cavalos de corrida ali. Tá até o símbolo do estado, é um cavalo de corrida. Nós temos mais meia hora de logbook. 30 minutinhos aí pra dirigir. Já vai ficar de olho no rest area. Tem o rest area aqui. E muitas vezes nos Estados Unidos você vai ver a placa falando assim: o próximo rest area é tantas milhas. Aí você já dá uma programada. São 15 para as 4 da tarde. Com sorte você acha a vaga no próximo rest area. Aqui 70 milhas por hora. Nós estamos 116 quilômetros. Nós estamos aqui. É, não tem a placa não. Aqui, ó. O caminhão vai sair aqui. Essa, acho que é um drop deck aí. O cara tá com uma carga oversize aí especial. É um big sleeper. Não vai sair não. Pensei que ia sair no rest area. Olha aí, né? O pessoal já parou na rampa. Passei a balança, o logbook acabou. O truck stop era pequenininho, não tinha como estacionar. Ainda mais com esses carros tudo avançado que eu tenho, né? Aí eu vou dormir aqui na rampa. Ó, o cara vindo, vem de Detroit, a 75, né? Vem de Toledo, desculpa, que vem de Cherokee, ó. E o Jeep. Tem que dormir aqui.
E a mãe, quando sair, desviar desse buraco. É aqui o rancho, né, Kentucky. Vários cavalinhos. Dá pra ver só pela madeira a qualidade. Aqui, ó, buracão ali. Os caras fazem o ponto pra não estacionar aqui, ó. Isso aqui é caminhoneiro, precisa jogar tudo. Olha aqui também, ó. Os caras não se ajudam, né? Olha isso, o estado proíbe, porque joga lixo. Guarda o lixo, pô. Então, bora. Porque eu tomei banho ali, tu banho tomaram, tá bom. E amanhã, 5 paradas. E se a gente for pra Subaru, ainda dá tempo de chegar na Subaru, carregar também. E ainda dirigir mais um pouquinho. Vamos lá, que amanhã vai ser um novo dia. Primeira entrega foi feita. Eu já vi, toma aqui em Ashland, Kentucky. E do outro lado do rio é Ohio. Vamos atravessar aqui, ó, essa cidadezinha aqui. E eu já tinha vindo nessa cidade. Cheguei na concessionária da rua lateral, falei, já vim aqui. Aí lembrei, foi quando eu fiz aquela carga, deixaram lá no, em Nova Jersey, os Honda HR-V e Honda Fit, deixaram e aí eu trouxe 10, eu montei 10 carrinhos naquele Day Cabby. Aí eu lembro que eu descarreguei em Columbus e desci até aqui, acho que entreguei mais uma em West Virginia e aí vazio. Fui pra Baltimore. Então nós vamos virar aqui. Deixa eu virar com calma, porque eu não sei se aqui é. Da onde vem esse povo? Cheio de cone. É aqui que eu tenho aqui. É. Tá aqui, ó, 5 horas da manhã. Eu espirrei, mas é. Tô sem casaco, desci do caminhão sem casaco, tudo, tá um pouquinho calor. Mas tá aquela calor, bate o ventinho. Tá bom tempo, né? 70 graus Fahrenheit. Essa noite eu dormi com a condicionada ligada, o caminhão, primeira vez na temporada. Agora tocar pra Cincinnati, que lá são 3 paradas, nas 3 rolas de lá. Estamos vazio. A condicionada praticamente é no centro de Dayton mesmo, aqui, ó. Tá mutando, acho que não pode estacionar aí. Ou alguém largou o carro aí. Proibido estacionar. Deu largada aí, foi correr. Foi pra algum lugar aí, largou o carro. Sempre não tem ninguém. Parece quando eu fui em Cleveland conhecer, peguei avião, fui lá, passei uma noite. Peguei um carro alugado. Fiquei lá no centro da cidade. Meu Deus do céu, fui lá no. A sala lá do Rock and Roll, sala da fama. Turn right on North Main Street. E no centro da segunda-feira de manhã eu andando, andei pra lá e pra cá, fui no estádio de. Passei na frente do estádio de beisebol, parei o carro, fui lá no basquete lá que. Do Cleveland. Eu tava até do lado até do estádio de futebol americano assim da UGB. Já lá não tinha ninguém. A Dayton é menor ainda que Cleveland, com certeza. Mesmo sendo bem no estado, né? Agora nós vamos lá para Subaru, gente. Lá para Lafayette, na planta da Subaru, pegar 9 Outback. E aí nós levamos para lá no porto, Davisville, estado de Rhode Island, até perto da sede da empresa, a sede principal. E aí, então a gente carrega hoje, anda mais um pouquinho. É sexta-feira de madrugada, né? Nós estamos acordando cedo. Aí assim, ó. A Honda fica ali do lado, ali, dei a volta no quarteirãozão aí. Então vambora, toca o barco. A locadora aqui, ó. Fiquei na Honda, mas os caras falam pra entrar nessa rua lateral pequenininha aqui, ó. Aí a direita a Honda. Vazio! Um CRV lá, tinha 2 casais olhando os carros lá pra comprar. E aí a gente volta pra 75. É isso aí. Volta pra 75, praticamente andando ali de Knoxville até 64, porque no Kentucky quebramos na madrugada pra ir pra Ashland. Depois Cincinnati e subimos.
aqui, mas aqui a gente vai pegar já 70 aqui, 6 milhas já, 10 quilômetros que pega 70 e sentido oeste. E entra no estado de Indiana, passa por Indianópolis. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. A 35 minutos desse trânsito, essa pista aí tá fechada, a polícia fechou, e esse pessoal que você vê lá na esquerda aí pra frente aí, na esquerda, é o pessoal que não consegue, não vai dar ré. Teve algum acidente pesado, tava chovendo forte aí, tem aviso de tornado. E vamos pegar a saída na rampa aí, ver o que acontece. Eu tava indo bem, ó. Eu ia chegar na. Nós íamos chegar lá na planta da Subaru, ainda tem uma hora e meia para dirigir. Tá até planejando, hein? Se eu conseguisse andar bem ainda hoje, né? Depois de carregar, eu ainda parava em casa, porque eu tô indo para lá para Davisville, eu passo por Nova Jersey, Nova York. Eu ia parar em casa, dormir em casa. Mas tem que ver o que vai me sobrar no logbook. Ô, louco! Ô, dia com emoção, aqui, ó. Estão passando aquelas estradas pequenas, a polícia liberou. Não sei se. Eu já vi muito caminhão de bombeiro saindo daí da área do acidente, descendo sul, né? Mas o tamanho do norte aqui, então eu acho que já tá pra liberar aí. Eu, na esquerda aqui, eu seguro com as picadas. Ai, vambora! Três milhas para andar aqui, para chegar na cidadezinha e dar lá um contorno. Ó, um acidente aqui, já liberaram uma pista assim já, uma fileira, né? É, se bateram aí, legal. Olha, tem até. Tá até caminhão guincho aí, ó, levantando. Olha lá, ele foi para baixo aqui, ó. Dois guinchão mesmo. E outra aqui também. Nossa senhora, bateram aí. Alguém bateu na traseira de alguém, viu? E pelo jeito ali, o verde foi pro mato. E os dois guinchos tiraram ele do mato ali. Suspenderam o caminhão, hein? Já estamos aqui na Pensilvânia, voltando com o Subaru. Nós vamos parar em casa. Aí tem um acidente aqui, ó. Tá fechada a faixa da direita. Ah, ontem lá naquele acidente Indiana lá que eu filmei, os ventos ali estavam tão fortes. E numa região ali também Indiana, perto onde nós estávamos, o caminhão tombou com vento. Caminhão vazio aqui, ó. Estão tirando a mercadoria aqui, ó, transferindo pro dumpster. Na mão, hein? Mercadoria por mercadoria. Olha lá, as caixas por caixa aqui, ó. Roma, deve ser. Ih, pegou fogo a refrigerada. Roma ali, alface. Ih, pegou fogo o caminhão também. Nossa, o caminhão pegou fogo. Ô, louco. É. Metade da carreta do cara ali. Será que o alface tá bom ali? Que é a marca Roma. Chegamos aqui quinta-feira. Vamos pra casa, já que tá cedo. E o logbook acabou também. Acabou em cima da hora. Então vamos dormir em casa. Amanhã a gente continua a viagem. Eu vou fechar esse vídeo. Fica uma boa notificação. Muito obrigado por chegar até aqui. E até o próximo vídeo.
Então, turma, estamos carregando de Subaru. Então, nós vamos lá. Amanhã é 3 horas e pouquinho de viagem. Até tá buzinando. Olha os Outback aqui, que bonito, hein? Tá sem preço, porque ainda vai pra distribuição. Duas Outback aqui, Subaru aqui. Essa é diferente. São 9 Outback no total, né?